Botafogo, or will it be Deportivo Quito? 17 years, this great Brazilian side, Botafogo, have been away from the Libertadores. The team that's known as the Estrela Solitaria, the single star. O Botafogo tem o pênalti que Louco Abreu vai para a cobrança. Para bater com o seu pé esquerdo. Louco Abreu, uruguaio de 33 anos. Bruno está no meio do gol. Momento importantíssimo do Campeonato Carioca de 2010. O Botafogo pode passar à frente e ficar muito próximo da conquista do título. Partiu Louco Abreu. Bateu! De cabeça, buscando Túlio Souza. Túlio Souza, Bruno saiu, Túlio bateu! Com Carlos Alberto Dias, o toque é feito, é agora, e gol! Fugiu da falta, bateu! Gol!
pronto para ele. Fugiu. Muito trabalho ali para organizar a barreira. Aí a falta cobrada. Bebeto. Tempo, tudo igual, 1-1. Pimbal para a cobrança da falta.
batendo aí. E vai bater.
Seedorf a 2 metros da bola. Correu na cobrança. Cobrança de imensa categoria. Bola na gaveta. Ele toca no Felipe Gabriel. Elkson pelo meio, Seedorf na direita. Pro Seedorf de primeira. Gol!